Olá, meus queridos importadores! Sejam todos bem-vindos à aula. Hoje nós vamos pegar na sua mão e mostrar a sua primeira importação de mercadorias aqui do Peru, de onde eu estou. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda a cada um de vocês, meus futuros e queridos importadores. Alô, você que quer mudar a realidade da sua loja, do seu comércio, da sua estratégia de venda aí com mercadoria importada, com as melhores roupas que tem no mercado. Alô, você que quer comprar roupa direto do Peru, que quer ter acesso aos mesmos fabricantes e fornecedores que enviam para o Brás, que você está comprando de segundo, terceiro, quarto, intermediário. Hoje eu vou pegar na sua mão e nós vamos atravessar todos esses intermediários e vamos chegar na boca do caixa para você entender como que vai funcionar a sua importação, para que você possa mudar o seu negócio, para que você possa prosperar muito mais, porque afinal de contas, quando se trata de você comprar mercadoria importada que sai de outro país, é claro que tem todo um passo a passo, tem todo o jeitinho correto de fazer para a mercadoria chegar na sua loja, só que o mais importante é que você se destaca perante o próprio mercado, porque afinal de contas, todos os lojistas, comerciantes do nosso dia a dia, do nosso meio, são acostumados a comprar as mesmas mercadorias que a gente está cansado de ver. Então, às vezes você entra em 2, 3, 4, 5 lojas na sua cidade, você tem a sensação que estava em uma só, porque afinal de contas parece que o mesmo fornecedor vende para cada um deles e acaba que não tem algum tipo de diferenciação em cada tipo de lojista, em cada tipo de fornecedor. E o mais interessante é que você, tendo acesso a todo o nosso método, a toda a nossa estratégia, você vai comprar dos melhores fornecedores aqui de Gamarra, da cidade Lima, no Peru, que é onde que são fabricadas toneladas e toneladas de mercadorias enviadas para todo mundo. Para você ter uma noção, aqui, por exemplo, no Peru, envia mercadoria para os Estados Unidos, envia mercadoria para a Europa, envia mercadoria para toda a América Central, para toda a América do Sul, só para você ter uma noção desse mesmo lugar de onde eu estou falando com você. Porque as grandes empresas como Lacoste, Polo Ralph Lauren, Tommy e muitas outras marcas grandes e poderosas, várias dessas marcas têm produção aqui no Peru. Isso tudo porque a qualidade do tecido aqui, pessoal, ela é surreal. Só para você ter uma noção, aqui no Peru é que fabrica a matéria-prima que se chama algodão pima, que é justamente o algodão aonde que ele tem mais elasticidade, onde ele tem mais conforto, mais maciez, resistência e durabilidade. Então, por isso que o algodão pima e a malha e o algodão egípcio são os dois mais tops do mercado, aonde o Brasil disputa e concorre para também ter esse tipo de mercadoria aí no próprio Brasil para você vender e encantar todos os seus clientes. E para você que está chegando aqui agora, que não assistiu a aula ontem e que está meio perdido, nós estamos aqui na semana da importação de roupas de alta qualidade daqui do Peru para o Brasil. Nós estamos mostrando o passo a passo que você vai percorrer para comprar todo tipo de roupas que você quiser daqui do Peru e revender no Brasil de uma forma simples e segura de como que ela vai chegar até você. Se você quer comprar roupas de qualidade de importação direto daqui do Peru, comenta para mim aqui embaixo no chat, coloca o seu comentário aí, eu quero importar, coloca, eu quero importar, coloca, vai colocando quantas vezes quiser, porque eu quero muito saber quem está engajado e quem realmente quer dar esse salto para que eu possa pegar na sua mão e fazer um conteúdo direto para você, porque afinal de contas nós queremos aí reunir vários importadores no Brasil em um só lugar, várias pessoas que querem comprar roupas daqui do Peru de alta qualidade para poder comprar em conjunto para que fique viabilizado a mercadoria chegar até o Brasil. Então não perca essa oportunidade, porque nós vamos abrir uma condição muito boa, nós vamos criar um grupo seleto de importadores para comprar aqui no Peru e eu garantir para vocês todo o envio, toda a segurança que a mercadoria vai chegar para você aí no Brasil. Porque uma das maiores barreiras que eu venho vendo as pessoas tendo é porque aqui no Peru não tem ninguém que faz esse trabalho que eu estou fazendo. Eu estou sendo pioneiro porque, afinal de contas, quando eu cheguei aqui, eu estou rodando por todo lado, eu não vejo quem envia para o Brasil e muito menos pessoas que já têm algum tipo de assessoria que presta a nós brasileiros aí comprar com segurança. Porque, pensa comigo, como é que você vai comprar roupa de qualidade de um fornecedor que você não conhece?
Como é que você vai comprar roupa de alto padrão de qualidade de um lugar que você não faz nem ideia onde é? Então, por isso, nós vamos mostrar para você aonde que você vai comprar, como que você compra e cuidar de tudo para que a mercadoria chegue para você no Brasil com muita segurança. E esse trabalho a gente está desenvolvendo aqui com muita inteligência, com muito carinho, exatamente para cuidar de você, lojista, que está comprando mercadoria caro, está pagando caro aí, comprando de terceiro, de quarto, atravessador, sendo que se você comprar direto com os fabricantes aqui, direto com os fornecedores, você vai concorrer com essas pessoas, se bobear, com preço até melhor, porque afinal de contas, muitos fornecedores que fazem esse tipo de compra para vender no Brasil, sabem que é poucas pessoas que fazem, então eles nadam de braçada lucrando, porque só eles que têm essa mercadoria. E às vezes, quando a mercadoria chega no Brasil, ele vende para outro e para outro e para outro, e essas pessoas vão revendendo no atacado e assim sucessivamente, e faz com que você tenha um lucro pequeno. Então você comprando direto da fonte, pagando o preço que eles estão pagando, ou às vezes até mais barato, dependendo da quantidade que você vai comprar, você vai brigar com essa galera de igual para igual, porque afinal de contas a mercadoria vai chegar no Brasil com um preço muito competitivo, para que você possa cada vez mais tornar suas vendas mais potentes, para que você de alguma forma possa encantar os seus clientes, tanto no varejo quanto no atacado. O que eu quero fazer para você é justamente pegar na sua mão e trazer você para essa farra, para essa grande festa de mercadoria de qualidade aqui no Peru, para você vender aí. Você já deve estar com a cabeça já louquinha para fazer sua primeira importação, e eu sei a sua ansiedade que você está, porque afinal de contas você está diante de uma grande oportunidade, porque no mercado eu sou o único que estou trazendo isso para o Brasil, aonde viabilizando aí de você comprar mercadoria daqui do Peru e ela chegar para você com segurança no Brasil. E hoje nós vamos dar uma boa explanação de como que vai acontecer para você fazer sua primeira importação. Você vai entender todo o processo, tudo que a gente vai fazer com a sua mercadoria, para que você fique tranquilo e fique confortável, porque nós estamos prestes a abrir a turma de importação de roupas aqui do Peru, aonde várias pessoas vão poder importar, comprar daqui, e eu pessoalmente vou conseguir conferir e mandar para você de qualquer lugar que você queira comprar, tá certo? Isso tudo a gente vai aprender junto nessas três aulas aqui da semana da importação de roupa de qualidade daqui do Peru. E pra gente já começar bem legal, eu quero aproveitar e já começar a contar para vocês uma pequena história aqui de como que funciona o mercado na América do Sul, e já a gente vai ver um pouquinho mais de mercadorias, e eu vou mostrar para vocês toda a nossa equipe trabalhando, como que funciona quando tá bombando aqui, para que você fique tranquilo, confiante, porque a sua mercadoria vai fazer o mesmo processo daqui do Peru para chegar até você, tá certo? Eu estava no Brasil no ano passado, no ano de 2023, exatamente viajando, percorrendo para conhecer, para ver como que está o comércio do Brasil nos dias de hoje. Porque afinal de contas, hoje é fato que todas as pessoas estão mudando o comportamento de compra. Hoje as pessoas estão cada vez mais confiantes em comprar online e, consequentemente, as pessoas estão deixando de comprar um pouco presencialmente. E como que está funcionando? Se você parar para pensar, antes da pandemia, você via que as pessoas tinham aquele hábito de ir nos grandes polos para comprar mercadoria, né? No ano de 2023, eu rodei bastante pelo Brasil e fui nos principais polos. Eu fui em Paraguaçu, que é a cidade do terno, eu fui no Brás, que é um dos maiores polos de distribuição de mercadoria, eu estive em Goiânia, que também é uma cidade que é grande polo de distribuição de roupas em geral, estive também em Ibitinga, que é a cidade da cama, mesa e banho, que era antigamente um polo estrondoso, que ia mais de 400 ônibus por dia, por semana, lá mais de 400 ônibus por semana na Ibitinga, para todo mundo comprar cama, mesa e banho no atacado. E hoje em dia minguou bastante o comércio, porque a pessoa vai comprar uma vez no atacado e depois a pessoa em casa, ela já tem um contato do fornecedor, ela compra online pela internet ou pelo WhatsApp. E daí, por sua vez, o fornecedor manda a mercadoria, e essas mercadorias no Brasil estão chegando de norte a sul, de leste a oeste perfeitamente, porque a logística no Brasil está muito avançada. No entanto, na América do Sul já funciona diferente. Quando eu estava no Brasil, que eu percorri por todos os cenários aí, por todos os polos comerciais, eu tive a visão de pensar, cara, eu vou dar um pulo lá no Peru, porque muitos inscritos, muitas pessoas acabam me pedindo, fica comentando embaixo, já, eu quero
quero comprar roupa peruana direto do Peru. Japa, você tem fornecedor peruano? Japa, como que eu faço para comprar roupa do Peru? Então, eu fui automaticamente já moldando a boa oportunidade de vir para cá, onde eu estou, no Peru, para que eu possa, contudo, viabilizar de você comprar mercadoria de qualquer lugar do Brasil e ela chegar até você. No entanto, eu comecei a fazer esse trabalho não de qualquer jeito, não simplesmente caí aqui de paraquedas e já comecei a encontrar os fornecedores. Não, primeiro eu precisei entender como que funciona o comércio na América do Sul, porque afinal de contas, pasmem vocês, o Peru é um dos principais fornecedores de roupas em geral de toda a América do Sul. E aí eu passei pelo comércio da Argentina, do Uruguai, do Chile, da Bolívia e agora do Peru. E consequentemente eu ainda vou finalizar subindo para Colômbia, Venezuela, o Equador. Nesse momento não está um momento favorável para estar conhecendo, mas muito em breve também quero ter a oportunidade de conhecer o Equador. E no entanto, todos os comércios que eu passei, como no Chile, na Argentina, a mercadoria em massa, em grande peso, sai daqui do Peru para lá. Então, quando eu fui subindo país por país, que eu fui no comércio, porque em cada país também tem o Brás, cada país também tem aquele coração, aquele polo onde as lojistas vão para lá para comprar mercadoria para consequentemente revender. E lá na Argentina, quando eu rodava, tinha muitas mercadorias que são fabricadas no Brasil, por exemplo, como tênis e roupas também, mas as roupas muito mais de qualidade saía daqui do Peru, exatamente por causa da malha, por causa do algodão que ele é processado em todos os tipos de roupas vestuárias aqui, né? No entanto, saindo da Argentina, eu fui para o Uruguai e é a mesma coisa. O comércio lá, eles também vendem muita mercadoria, muitas roupas que saem daqui da produção peruana. E na sequência, passando pelo Chile, é a mesma coisa. No Chile, para você ter uma ideia, tem a cidade de Santiago e tem a cidade de Iquique, que fica bem no norte do país, que é onde é uma zona franca, né? A gente tem vídeo no canal mostrando como que é Iquique e tudo, e lá é uma zona franca, onde não se paga imposto. Então lá você compra, você vende sem pagar qualquer imposto. Lá é uma zona onde que já é para negociação mesmo, onde chega muita mercadoria da China e também daqui do Peru. Então lá você também consegue comprar roupa de muita qualidade, até mesmo porque às vezes pode ser que tenha os fabricantes que fabricam camisa, mas eles compram o tecido aqui no Peru. No Brasil, por exemplo, às vezes tem fabricante que ele compra o tecido aqui no Brasil para fabricar aí, para encurtar o custo. E também tem aqueles fabricantes que já produzem em larga escala, que ele compra o fio aqui, que ele compra o algodão aqui, para mandar tecelar no Brasil, para fazer o próprio tecido, né? Colocar lá na máquina e fazer todo o processo, para que ele possa ficar mais barato na grande quantidade, no volume de compra, para que ele possa chegar com um produto com mais preço e mais qualidade na venda para o consumidor final. No entanto, todas essas nuances que eu vim aprendendo nesse comércio, nessa caminhada, vendo o comércio como que está funcionando, eu pude entender que realmente a malha peruana, as mercadorias que são fabricadas aqui, tem muita qualidade e vai encantar você. Por isso que eu quero pegar na sua mão e trazer você para essa farra, para essa verdadeira festa de mercadoria de alto padrão de qualidade para você vender. Aqui no Peru são fabricados ternos, são fabricados roupas infantis, são fabricados jeans, são fabricados roupas femininas e masculinas, tudo com um teor de algodão, seja ele com 95%, seja ele com 100%, ou seja, em qual gramatura for, de acordo com o tecido, para ter o melhor padrão de qualidade que o mercado merece. Então, quando a gente está falando de roupa peruana, a gente vai sempre estar falando de roupa com muita qualidade. E se você quer sair na frente dos seus concorrentes, você já tomou decisão que não quer ser o mesmo, que não quer ficar comprando as mesmas mercadorias que todos estão vendendo, concorrendo com espelho praticamente, né? Parece que a mercadoria da sua loja, o vizinho tem, o outro tem também, e você não consegue deslanchar e ter uma variação. Então os seus problemas acabaram, porque você a partir de agora vai poder comprar roupas do Peru e vender e se destacar no seu mercado. E para isso eu quero convidar vocês a dar mais uma voltinha aqui para a gente ver mais um pouquinho de mercadoria, porque se fosse para ficar só mostrando mercadoria, dava para a gente fazer vídeo aqui para o resto da vida. Então eu quero aproveitar que você já assistiu um pouco de mercadoria de ontem, né, do vídeo número 1, para que você possa ver agora no vídeo número 2 mais um pouquinho de mercadoria que pode ir para sua vitrine, que pode ir para sua prateleira. Então confere comigo aí para você ver que legal. Olha só os
os materiais, como é que chega, ó. Aí, tá vendo, ó? Aqui começa a roupa, ó. Aqui é todo tipo de material pra fazer todo tipo de roupa. E, ó, só pra vocês terem uma noção. Aí, os tecidos, ó, como é que são. Tá vendo a qualidade, ó? Cada um mais bonito que o outro, ó. Todo tipo de tecido pra fazer vestido, pra fazer roupa, pra fazer lingerie. Olha esse, por exemplo. Esse daqui é o tecido que faz bobojaco, ó. Olha que bacana esse tecido. Muito bem feito, ó. Tá vendo que já vem com a costura já aqui, ó. Ele já vem todo na camada certinha e costurado, ó. Então a pessoa só corta aqui e faz o bobojaco. E faz esse tipo de bobojaco igual eu tô vestindo aqui, ó. Tá vendo? Aí, ó. Aqui começa, ó. Aqui é a casa do material. Então eles compram o material e levam pra cima pra construir, pra fazer a roupa. Interessante, né? Aí, ó. É uma do lado da outra, ó. Olha aí, só pra vocês terem noção, aí, ó, manta, material que dá pra fazer cortina, material de vestido, tudo quanto há, ó. Olha aí como que funciona. Olha só pra você ver a qualidade dessa peça aqui, pessoal. Isso daqui é qualidade pura, ó. Esse colete aqui, ó, só levantar pra vocês terem uma noção, ó. Esse colete, que são como aqueles ali, tá vendo, ó? No atacado... Pra quem quer comprar ele no atacado pra revender, ele sai a 50 soles. É isso? 50? Sim. 50 soles. E aquele é 30? Um 30 por maio. É, e aquele ali, ó, ele é 30. Ele é um pouco mais barato porque ele não é forrado por dentro, já? Yeah? Pois é, aquele não é forrado por dentro quanto esse daqui, ó. Tá vendo? Esse tem esse detalhe aqui na manga. Olha só pra você ver a qualidade do zip, ó. Olha isso aqui, ó. Meu Deus, olha a qualidade desse material aqui, ó. Muito bem quentinho, cara. Isso aqui é um sucesso de venda. Tá vendo aí que legal a qualidade? Cada uma mais bonita que a outra. E tem aquelas recortadas com outras cores também. Aquelas lá arriba com colores são quanto? Esse está em 40 por maior e o outro em 48. Ah, sim, ó. Tá vendo? 40 no atacado e 48 aqueles modelos ali, ó. Tá vendo que legal? Muita qualidade, né? Lindo mesmo. Dá só uma olhada nessa camiseta aqui peruana, pessoal. Olha só o acabamento. Presta atenção na gramatura desse tecido, ó. Olha que legal, cara. A estampa, toda muito bem acabada. Essa por maior é 30? 30, a partir de 12. Aí, tá vendo? A partir de 12, todas essas peças aqui já saem a 30 soles, ó. Tem essas cores brancas também, ó. Aí tem cores vermelhas, vinho, preto, tá vendo? É muita qualidade com bordadinho aqui, ó. Olha aí essa linda bordadinha, todas elas com etiqueta bem costurada aqui na gola, ó. Olha só o acabamento, tá vendo? O tagueamento também. O pessoal que não brinca em serviço, cara, é muita qualidade. É muita qualidade o tecido, ó. Olha pra você ver como que a gola é costurada, ó. Ela tem esse reforço aqui, ó, por dentro da gola. Todos esses acabamentos aqui, ó. Olha só. Que legal. Como é costurado por dentro aqui, ó. O acabamento fica pra dentro nessa peça, ó. Lindo, né? Muitas cores, ó. Olha só a qualidade dessas calças aqui, pessoal. Agora aqui já é calça jeans, ó. De qualidade, tá vendo? Ó, o tagueamento. Fivelinha aqui no bolso. Toda perfeita, ó. Olha aí pra você ver com símbolo. Olha a costura, o acabamento dessas calças, cara. É... Essa, por exemplo, tá quanto custa? Essa daqui tá 70 soles por maior. 70 soles por maior. Essa daqui, no atacado, né? E essas daqui, ó. Essa é 75? Ah, essa daqui é 75, tá vendo? Olha a costura disso. Tá vendo a perfeição, ó? A tag, o chaveiro. Aqui vem no bolso, ó, tá vendo? Ó, tudo certinho, ó. 75. Essa daqui é de brim, ó. Tá vendo? Material brim. E essa é 65 de jeans. Olha aí que legal. Chique demais, né? Muitas graças. Olha só pra você ver como é o comércio aqui, cara. É frenético. Olha só. O povão todo comprando, ó, saindo as lojas, tudo cheia de mercadoria. E os prédios, ó, como sempre, igual eu tô avisando, ó. Tem loja em cima também, mas muito também é a fabricação, ó. Aí, pra vocês verem
como que funciona Gamarra, ó. Aí, ó, roupas de academia, tá vendo? Camisas de time lá em cima. Então, assim, aqui a pessoa faz a festa. Aí, camisa de animes. Pra vocês verem a qualidade dessas camisas polo aqui, pessoal. Olha aqui pra você ver o acabamento, ó. A gola, toda a costura, os botões, tudo certinho, ó. Camisa mais linda. E essa daqui é no piquê, ó, que é um dos materiais mais desejados aí do mercado, ó. Essa peça, por exemplo, ela sai a 21 soles por maior, por atacado, tá vendo? E quanto custa isso por maior, isso, Chico? Para niños, ¿qué talla busca? De 7 años. Entre 10, 8 y 10, 15 por mayor. Ah, sí. O sea, entre 8 años y 15, ela sai 15 soles por maior, tá vendo? E tem todas as cores, ó, todos os modelos que a pessoa precisar para poder comprar e revender, ó. Todas as cores, ó. Tá vendo aí que legal? Muitas graças. Então, é muita coisa que você consegue comprar no atacado, sabe? E às vezes você até personaliza, manda fabricar para você do jeito que você quer. Agora, olha só a qualidade dessa peça aqui, pessoal. Não tem cabimento, como eles são detalhistas, ó. As costuras na gola. Olha só para você ver o acabamento interno aqui da gola, ó. Como é feito. A tag, tá vendo? Não é uma tag qualquer, é uma tag especializada. Essa daqui, por exemplo, tá 23 soles no atacado, ó. Tá vendo? Bem silcado aqui. A malha, pessoal. Puxa, abre pra mim, por favor. Olha só a qualidade dessa malha. Olha isso. Como ela estica. Vem com esse símbolozinho aqui na manga. Olha só, vem com a etiqueta por dentro. Olha aí que beleza. Olha pra você ver como que ela estica. Muito linda. E aqui também tem das básicas, ó. Olha só, da basiquinha bordadinha, né? Que também segue o mesmo acabamento. Essa daqui é algodão pima. Algodão pima, né? Já? Sim. Sempre silcadinho aqui na nuca. Olha pra você ver como a gola é bem costurada, ó. Linda demais, viu? E também, aí, ó. E vai ter muitas outras também, ó. Depende do modelo, tá vendo, ó? Aí, como é costurada, tá vendo? Por dentro, o triângulo aqui, ó. Isso aqui é qualidade, tá, pessoal? Sem dúvida alguma. Olha isso, cara. Essa sai... Essa é 23? Sim. 23 soles por maior. Olha a qualidade. Terno também, ó. Olha só a quantidade e a qualidade dos ternos aqui, ó. Terno masculino aí, ó. Tá vendo? Isso aqui é mercadoria pra ganhar muita grana, viu? E esses ternos assim, ele completo é 190 soles por maior. Aqui, ó. No atacado, pessoal, ele sai por 190 soles, ó. Vou só pegar uma peça pra mostrar melhor. Olha isso aqui. Que terno mais lindo esse, ó. E esses aqui são todos de poliéster, ó. Olha pra você ver como eles são lindos. Aí vem com a calça por dentro. Aí vai ter outras variações de cores, ó. De cores assim. Nessa cor aqui também, ó. Olha aí. Tudo muito bem feito, ó. E terno vende bem, tá, pessoal? Nós temos vários vídeos aí no canal mostrando a fabricação, como que é feito, como que dá pra vender e ganhar dinheiro, ó. Olha só. Olha os detalhes, tá vendo? Lindo, lindo, lindo esse azul aqui. Eu gostei, ó. Ó. Bem chique, né? Vou pegar ela aqui. Olha que terno mais lindo. Meu Deus. 190 soles no atacado. É muito barato, cara. Olha aqui também, pessoal. Essas roupas aqui tá super em alta, ó. Esse tipo de short pra academia. Pensa num short que tá vendendo muito aqui na América do Sul. Não sei se no Brasil tá bombando igual aqui, porque esse tipo de short aqui, ó, ele tá vendendo muito e as mulheres estão usando muito na academia. Esse modelo, por exemplo, ó, ele sai na casa de 30 soles no atacado, ó. E a pessoa vende a 60, 70 soles, né? Olha só pra você ver. Aí vai ter várias cores, várias estampas. Olha pra você ver como o material estica. Olha só esse daqui também, ó, tá vendo? E aqui você encontra muito tipo de peça também pra moda fitness, ó. Aí vai ter a calça também, ó.
Aí essas calças aqui também vende muito, ó. Olha isso. Tá vendo? Ela parece ser estranha assim, né? Mas na verdade, quando a mulher coloca, poxa, isso aqui faz um sucesso com a mulherada aí, ó. E vende demais, ó. Tá vendo? Os topzinhos, ó. Vende tudo também de moda fitness, né? Que a gente tem vídeo no canal mostrando o quanto que essas mercadorias aqui são lucrativas e vende bastante, ó. Muito bem, pessoal. Viram quanta mercadoria que dá para você mudar a realidade da sua loja? E as estampas, as variações de cores, a qualidade da mercadoria muda o tempo todo. Então você vai ter, dependendo da época do ano que você estiver comprando com os nossos fornecedores, você vai sair muito na frente dos seus concorrentes, porque você vai ter mercadorias exclusivas, mercadorias que talvez até feita para você, porque nesse modelo de negócio aqui, você pode tanto comprar com os peruanos as marcas deles, as multimarcas e também criar sua própria marca. Você também pode ter esse tipo de padrão de qualidade estampado no seu nome, estampado o nome da sua loja, estampado o nome da sua marca, para que você se destaque no mercado de ser único, de ser exclusivo e com toda certeza conseguir alcançar clientes em potenciais incríveis por comprar para produto de você com muita qualidade. Então todas essas mercadorias é só uma pontinha, um fiozinho de cabelo perante tudo que tem aqui, pessoal. Para vocês terem uma noção, aqui são fabricados toneladas e toneladas de roupa todo santo dia, enviada para várias partes do mundo, né? E agora eu quero mostrar para você como que funciona na prática, para você ver a engrenagem funcionando, para você ver como que a gente trabalha aqui e como que a sua mercadoria vai ser tratada aqui, como que ela vai ser respeitada, o carinho que a gente vai embalar para você, para poder ela chegar até você no Brasil. E desde já, eu vou deixar um link aqui embaixo, nesse link de WhatsApp, para você que está chegando agora e assistiu a aula 2 ainda, dá tempo de assistir a aula 1, porque todas essas aulas vão sair do ar, para você entrar no nosso grupo VIP de WhatsApp, para você não perder as notificações que a gente soltar lá, porque afinal de contas, às vezes, por você não ter aquela informação imediata, você pode estar perdendo uma das maiores oportunidades da sua vida, trabalhar com a importação, comprando roupas de mais alto padrão de qualidade para vender aí mesmo no Brasil. Então é muito importante você entrar agora mesmo no nosso grupo, no WhatsApp que está aqui embaixo, para você vir fazer parte e receber as notificações em tempo real, porque muito em breve essas duas aulas vão sair do ar e aí você não vai conseguir mais ter acesso a essas informações, tá certo? Porque amanhã, na terceira aula, você vai aprender coisas incríveis sobre a importação e nós vamos abrir uma grande oportunidade única e exclusiva de você aprender de pertinho com os nossos fornecedores. Então, fique ligadinho, porque a oportunidade está chegando na sua direção para você vir fazer parte da nossa turma, a primeira turma de importação de roupas de qualidade aqui do Peru, para que você lá na frente possa se orgulhar de fazer parte dessa turma exclusiva que eu estou abrindo, para que nosso pessoal possa conseguir comprar com organização, com seriedade e agilidade para a mercadoria chegar até você no Brasil. Agora confere comigo como que funciona o nosso trabalho aqui nos bastidores, para você ver como tudo se encaixa, toda a nossa embalagem, como a gente faz aqui, para que a mercadoria possa seguir voo, possa seguir viagem, seja terrestre, seja aéreo, para chegar até você aonde você estiver. Confere comigo. Vamos lá, pessoal. Agora eu vou mostrar para vocês aqui um pouquinho de como que é a estrutura que a mercadoria vai sair daqui do Peru para ir até você aí no Brasil, tá certo? Primeiro, a gente envia para os Estados Unidos, a gente envia para Venezuela, Equador, Brasil, Chile e Colômbia, tá certo? Países como Argentina, Paraguai, Bolívia, que não está citado aqui, a gente manda também, mas por outra forma de envio. O escritório, tá? Aonde que a gente faz as emissões de notas, tá certo? O pessoal deu uma saidinha, mas funciona basicamente aqui, ó, que é o escritório. Aqui a gente recebe o pedido, tudo certinho. Faça as informações para tirar nota na Secretaria da Fazenda, tudo certinho, de importação e exportação. E aqui vai chegar as mercadorias. As mercadorias chegam desse jeito aqui para nós, ó. O fabricante, ele acabou de fazer, embalou a mercadoria e trouxe para a gente conferir aqui, ó. Quando a mercadoria chega aqui, ó, aqui tem mais um fabricante que está trazendo mercadoria, trazendo para nós. Quando a mercadoria chega aqui, ela é devidamente conferida, tá vendo? Aqui vai contar, ó. Tá vendo? Vamos contar quantas peças tem aqui.
Tá certo? Vai contar as cores, tudo certinho aqui, ó, rosa, preto. Na maioria das vezes dá tudo certo, entendeu? Porque a pessoa já negocia direto com o fabricante, já negocia com o fornecedor e a mercadoria já vem praticamente certinha. Mas se acontecer de contar que tiver faltando um pacote ou com um pacote a menos, ou um pacote a mais, alguma coisa, aí a gente já comunica o cliente, a pessoa de qualquer país, e aí a gente, na conferência aqui, ó, a gente vem embala dessa forma, ó. E assim que vai ser embalado, tá vendo, ó? Coloca no pacote azul aqui. Aqui, por exemplo, já tem um que já tá embalado, ó. Tá vendo? E não importa qual que é a roupa que seja, porque às vezes é infantil, às vezes é feminino, às vezes é masculino. E aqui, ó, por exemplo, aqui tá sendo calças, né? No caso. Aí, ó, vai ter de várias cores, porque é um cliente específico. E quando tá embalando, o que que vai acontecer? Depois que embalar, vai colocar nesse saco preto aqui, ó. Tá vendo? Olha só. Abri aqui pra você ver, tá vendo? Aí colocou o azul ali por dentro e acabou de embalar nesse saco preto aqui, ó. Tá vendo? Quando embala nesse saco preto, aí vai vir aqui, vai costurar. Vai costurar aqui, ó. Tá vendo? E todas as informações tá aqui na... Eles escrevem do lado de fora, ó. Tá vendo? 34 boleros, 32 blazers, 13... blazers, entendeu? São os casacos, né? Tá, e o boleros, ó, 34 boleros é como se fosse um casaco pra nós, né? Tem o blazer também, que é um casaco e tal. Aqui é mais é roupa feminina. No caso aqui, ó, pra dama. Tá vendo? Essa aqui é roupa pra dama. E aqui já vem a especificação, né? Que já mandou do que tá indo aqui dentro. E o nome da cliente lá, ó. Tá vendo? Então ali, lacrou. Passou a costura aqui. Depois vem para cá para pesar. Essa daqui é a balança, aonde que vai pesar, porque aqui que tá o ouro, porque afinal de contas toda a mercadoria vai pesada, ela não vai de qualquer jeito. E aí vem para cá, ó. Depois que tá devidamente pesada, aí já tem todas as informações. Ó, esse daqui tá com 67,60 quilos, né? Aqui tem 540 camisetas femininas, polos, aqui chama polo. Para camiseta, para damas, para mulher, certo? E ali o nome da cliente, ó, Fanny Ferreira, certo? Então o nome para onde vai. E aí, depois tira a nota da mercadoria, tudo certinho. E aí, sim, daqui já vai direto para o país que tiver de ser. Ou às vezes vai para Colômbia, às vezes vai para Venezuela. E muito em breve, vamos mandar para o Brasil também. Então você comprando, vai passar por todo esse processo aqui, ó. 59 quilos... Olha lá, ó, 71 calça de dama, né, pantalone, e 72 jalecos femininos, tá? Então é basicamente assim. E aí coloca o peso, tudo certinho, tudo anotado. E aqui a galera trabalha aí, ó, freneticamente, tá vendo? Aqui não para. Aqui, ó, vamos dar uma olhadinha mais aqui, ó, tá vendo? Aí a mercadoria chega assim, ó, porque cada mercadoria são de fornecedores diferentes, tá? Aí, ó, tudo vem, ó, fornecedores diferentes. Aí tem gente que traz roupa infantil, tem gente que traz roupa masculina, tem gente que traz roupa feminina. Aí vem tudo explicando, ó, 26 camisas, tudo certinho. Aí a pessoa vai juntando aqui pra levar a quantidade do peso, tá vendo? Ó? Olha aí, só pra vocês terem noção, tá vendo? A quantidade de mercadoria. Aí as blusinhas de lã, ó, tá vendo? Aí, ó, isso aqui vai vender muito, ó. Aí chegando mais aqui, ó. Vamos só conferir aqui, tá vendo? O pessoal trazendo roupinha infantil. Olha como é que ela chega aí. Tá vendo? E dali já vai ser despachado, ó. Não para. Aí cada país é uma regra diferente, tá? Cada país é uma regra diferente. Aí pro Brasil a gente vai desenrolar pra vocês aí. Aí, tá vendo? Aqui já é calça. Tá vendo? Olha só. Aqui já é calça. Aí daqui a pouquinho vai conferir isso aqui, ó. Aí confere tudo direitinho, embala no azul aqui, ó. Aqui já tá embalando, ó. Tá vendo? Tem mais calças aqui, ó. Tá vendo? Ali é blusa. Aí, ó, mais calça aqui do lado de cá. É muito trabalho que a galera tem que desenrolar aqui hoje ainda, olha só. Tipo de camisa aqui o tempo todo, ó. Tá vendo? Então não somente para roupa feminina, assim como masculina aqui, ó. Aí já chega direto aqui do fabricante, né? Igual já mencionei, o fabricante traz aqui. Aí agora vai tudo ser conferido, ó, peça por peça. Inclusive aqui, ó, elas vêm em fardo, ó. Cada fardo, uma docena? Não, 10. 10, tá vendo? Ó, cada fardo desse aqui, nesse caso, vem 10 peças, tá vendo?
E aqui, um só la talla? Cada... Seis tallas. Cem caias. Seis. Ah, tá, seis. Small, mediano, L, XL. Ah, dois de cada? Não, são docenas. Ah, sim, sim. Ah, sim, ele tá falando aqui para nós que vem 12 peças de cada. Tá vendo, ó? De cada tamanho. Esse daqui é o 2XL, né? Que é o GG para nós. O L é o G para nós aí no Brasil, tá vendo, ó? Aí vem o kit aqui com a grade de cada estampa, tá vendo, ó? Cada pacote desse aqui vai vir uma estampa e vai vir todas as numerações, ó. Aí vem 12 peças dentro dessa configuração do fardo. E aí cada fabricante trabalha de um jeito. Às vezes ele manda 12, às vezes manda 6. Cada fabricante trabalha de um jeito, tá vendo? Olha só. Aí vai fazer o mesmo processo. Vamos conferir tudo aqui, vamos contar direitinho. Aí, estando tudo certinho, a gente já embala, faz a embalagem para poder dar sequência, para fechar o saco, tirar nota e enviar, tá vendo? Olha só para você ver. Essa daqui é uma camisa esportiva de manga longa, tá vendo? Uma camisa toda esportiva. E esse material aqui, ó, suple, tá vendo? Ele é um material muito macio e bem esportivo, ó. No caso, isso aqui... Ele tá indo para Venezuela, mas as estampas aqui, ó, ele pode colocar qualquer estampa para você, tá vendo? Então, às vezes você quer fazer um grupo específico aí para você vender com sua estampa do jeito que quiser, com o nome Brasil, esportista, ou de fauna, ou de flora, aí ele consegue fazer tudo certinho, ó. Aqui vai mostrar mais, ó. Tem mais modelo diferente, ó. Olha aí para você ver. Aí, ó, que linda essa daqui, tá vendo, ó? Olha só para você ver, tá vendo? Olha só o acabamento. E todas essas mercadorias aqui tá indo para Venezuela, mas em breve você tendo acesso aos nossos fornecedores, aos nossos fabricantes, você consegue pedir para fazer para você, ó. Aí, tá vendo? Porque aqui o que que acontece? Ele compra o material, vem para a fábrica todo branco, todo virgem branco, e aí ele consegue fazer a sublimação, todo o processo de sublimação aqui para essa estampa cair na blusa, tá vendo, ó? E depois ele coloca no fardo aqui no tamanho, ó. Aí vai mostrar mais uma só pra gente conferir. Aí, tá vendo, ó? E aqui ele faz o sublimar e a peça fica pronta, ó. Tá vendo? E também vem com manga curta, né? Aqui o cliente pediu longa. Aí tem cliente que pede com manga curta, com camisa. Aí, tá vendo? E essas camisas aqui, pessoal, é pra quem pratica esporte, ó. Pode ser aquele pessoal que anda de bicicleta, pode ser o pessoal que anda de moto, tá vendo? Pessoa monta a equipe dela e compra as estampas do jeito que quiser. E esse fabricante aqui, pessoal, que faz parte do nosso trabalho, ele faz camisa de time também. Faz camisa de futebol, faz camisa de todo tipo de esporte para a pessoa poder comprar e revender. E aí vem assim, fardo, ó, igual eu tô mostrando para você o fardo certinho. E aí, chegando aqui na embalação, a gente confere, separa e envia. Só para você ter uma noção, pessoal, mostrando aqui mais uma vez, ó. Cada camisa dessa aqui, ó, ela sai por 15 soles, tá? Essas que eu mostrei pra vocês, essas que são esportivas, sai por 15 soles cada uma. E aí, na dúzia, né, é só você calcular. Eu vou colocar o preço na tela aí pra você entender como que funciona. Preço em dólar, porque tem pessoas de outros países que estão assistindo, né? E às vezes quer mandar pra outros países. E o preço em real, que é o nosso preço do Brasil aí. Olha só pra você ver, 15 soles cada uma no atacado. Quanto que não dá pra você vender e lucrar aí no Brasil? Olha só. E é roupa que você não vê com facilidade aí, hein? Agora olha aqui, pessoal, a quantidade de jeans que chegou, ó. Olha só pra você ver. Daqui a pouquinho vai conferir ali, ó. Vai jogar na bancada e vai conferir, ó. Olha só a quantidade de jeans, ó. Tudo isso é jeans. Jeans, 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 jeans. Tá vendo? Olha aí a sacaiada, a sacaria. Tá vendo? Já já vai colocar aqui na mesa e vai começar a contagem a conferência, ó. Olha aí pra você ver, tá vendo? Como que ele vem no fardo, ó. O fabricante que traz, ó. Pessoal, você compra com fábrica, você compra com a fábrica, né? Compra com o distribuidor, com o fornecedor.
E ele traz aqui para nós, ó. Chegou aqui, a gente vai separar e contar. A gente não vai abrir o saco e conferir uma por uma, mas a gente vai conferir se tá tudo certinho, se tá montado, porque já trabalha padronizado, né? Um fardo desse, por exemplo, aqui, que vem com 12 peças, ó, 2, 4, 6, 8, 10. Um fardo desse que já vem com 12 peças, então ele já é padronizado. Então só corre o olho aqui, já vê que tem e confere direitinho quantos pacotes tem, já vai ter a noção da quantidade total para poder embalar, ó, e já mais para jogar para frente, tá vendo? Vira aí, pessoal, que eficiência! Você viu que aqui não tem moleza, né? Então, o que acontece, meus amigos? Você que vai se tornar importador a partir de agora, você que vai comprar mercadoria direta aqui do Peru, é nesse carinho, é nessa pegada que a gente vai organizar para enviar mercadoria para você aí no Brasil. E eu quero pontuar algumas coisas aqui, porque afinal de contas, você vai estar comprando mercadoria de outro país. E só para você ter uma noção, nós estamos aqui mais ou menos 4 mil quilômetros de distância, tá? Dependendo de onde você está, eu posso estar até 5 mil quilômetros de você, porque afinal de contas, você está comprando em outro país, de outro lado do continente. Para a mercadoria chegar até no Brasil, seja aérea ou seja por terra, ela vai aí pelo menos atravessar a Bolívia. Então são dois tipos de barreira que toda mercadoria vai enfrentar no percurso para chegar até você, e isso vai fazer com que a mercadoria possa demorar um pouquinho mais. E você se organizando na compra de acordo com o fornecedor, toda certeza, quando a mercadoria chegar até você, para a segunda compra você já vai estar ciente de como vai funcionar o panorama, e na terceira compra já vai estar tudo alinhado com o seu próprio estoque. Então a barreira que você precisa quebrar, a barreira que você precisa enfrentar, é somente a da primeira compra, porque ela naturalmente ela vai ser um pouquinho confusa, porque você vai negociar com o fornecedor peruano pela primeira vez e você vai conseguir conversar com ele para que ele possa mandar mercadoria através da nossa assessoria, e a mercadoria vai seguir viagem para chegar até você. Mas não se preocupe, porque a gente está abrindo uma turma na data de amanhã, e você não pode ficar de fora dessa, porque nessa turma a gente vai mostrar tudo que você precisa fazer para você importar. Nunca foi tão fácil você importar daqui do Peru, porque eu vou estar inteiramente em cima do negócio para que você possa comprar com segurança, e eu garantir para você que ela está saindo aqui do jeito que você comprou. Porque afinal de contas, quando você tem acesso a toda a nossa didática de importação, você vai ter na palma da sua mão os fornecedores, todos eles catalogados no WhatsApp, para que você manda mensagem para cada um, e eles vão te mandar o catálogo, vão te mandar o preço, e você vai aprender também dentro do nosso método tudo sobre o câmbio, como que funciona a moeda, como que você vai negociar com o fabricante, como que você vai falar as palavras-chave para que ele possa de alguma forma entender o que você está querendo dizer, para ele separar sempre as melhores peças para você. Então tudo isso nós vamos aprender juntos, vamos caminhar todos iguais, de mãos dadas, porque a turma já está aquecida para poder fazer parte desse sistema de importação. Então fica ligadinho, porque no dia de amanhã eu vou abrir uma condição única e exclusiva para você que quer trabalhar com importação de qualquer lugar do Brasil, trabalhando com roupas de qualidade, até mesmo criando a sua própria marca daqui direto do Peru. Porque nessa condição específica, eu quero acompanhar de perto todos os meus alunos, todos aqueles que vão dar o primeiro passo na importação, para que eu possa, de fato, conhecer você do outro lado e falar: sua mercadoria está saindo daqui nesse dia e vai chegar para você nesse dia, e você vai acompanhar todo o rastreio para que ela possa chegar com segurança aí na sua casa. Seja você enviando por terra ou enviando por aéreo, de acordo com sua necessidade, tá legal? Próxima aula, eu recomendo você pegar um papel, uma caneta e uma calculadora, porque nós vamos a fundo e eu vou provar para você na conta que compensa comprar roupa de qualidade aqui no Peru para revender no Brasil. Para você que quer ser atacadista, quer vender em grande quantidade no Brasil, ou você que já tem várias lojas e quer comprar com preço bom para ter uma satisfação melhor dos seus clientes, você pode ter certeza que as contas que nós vamos fazer amanhã vai caber no seu bolso, e contudo você vai querer comprar as roupas peruanas, porque afinal de contas eu vou provar para você que compensa você comprar
roupas direto aqui do Peru, que ela chegando aí no Brasil, ela ainda vai estar com preço bem competitivo, porque eu tenho informações privilegiadas no Brás, em Goiânia, em Caruaru, que eu já sei o preço que a mercadoria está sendo vendida aí. Então, contudo, através do nosso método, você vai conseguir ter o mesmo preço competitivo para concorrer com essa galera de igual para igual, tá certo? Então, fica ligado, porque a aula de amanhã nós vamos fazer muita conta, vamos fazer muito cálculo para provar que vale a pena você comprar essa mercadoria e lucrar bastante aí no Brasil. E eu conto com você, porque afinal de contas já tem muitas pessoas batendo na porta e cada uma delas querendo entrar na nossa turma, e eu acredito muito que a sua oportunidade, a sua vaga chegou. Depois que a gente encerrar com essa turma, não saberemos mais quando abrimos outra oportunidade para que você possa agarrar de comprar direto aqui do Peru. Porque afinal de contas, assim que eu formar minha turma, eu vou dar toda a minha atenção para os meus alunos, vou dar toda a minha atenção para esses importadores, para garantir que tudo que eles fizerem aqui no Peru, enquanto nós estivermos aqui, vai dar tudo certo, vai funcionar e eles vão sair na frente de diversos concorrentes. Então fica ligadinho, entra no nosso grupo de WhatsApp, aproveita para assistir essa aula, assiste a aula número 1, porque essas aulas não vão ficar disponíveis por muito tempo. Compartilhe esse link com seu amigo que quer fazer importação, compartilhe esse vídeo com o seu sócio, com a sua sócia que quer evoluir com você nessa caminhada, para que juntos nós vamos montar uma grande equipe, um esquadrão de importação, para que você possa, com toda a segurança e certeza do mundo, que vai estar fazendo um bom negócio para o seu próprio negócio, tá certo? Então, muito obrigado a cada um de vocês que chegaram comigo até aqui. Eu quero saber se você quer importar, se você está se sentindo engajado, comenta para mim aqui embaixo, eu quero importar, que eu quero muito saber qual que é a sua decisão. Será que você quer importar? Vamos junto correr atrás desse sonho? Vamos junto comprar de outro país e vender e sair na frente dos nossos concorrentes? Então é isso que eu quero possibilitar para você que quer fazer importação de uma forma séria, legal e honesta, para que a mercadoria chegue até você no Brasil, tá legal? E eu vou ficando por aqui e eu espero você na aula 3. Segura, porque na aula 3 você vai dar um grande passo para o seu negócio e eu posso apostar, tá certo? Tudo de bom e até a próxima aula.